Um rapaz de 22 anos foi conduzido para a delegacia após provocar um acidente na ponte da Ilha dos Araújos, em Governador Valadares. Segundo a polícia, o motorista é inabilitado e apresentava sinais de embriaguez. Uma cruz credo, cara. Olha lá, Lamonier. A ocorrência é que falou que apresentava sinais de embriaguez e era inabilitado. E a imagem, dá pra gente atestar isso, viu, Tomás? Você tá doido? Confusão, né, Nico? Infelizmente, no final da tarde de sábado, esse rapaz disse que pegou o carro de um amigo e saiu em direção ao centro de Governador Valadares, mas ao passar ali na entrada da ponte, né, na saída, na verdade, para o centro, ele perdeu o controle porque estava mexendo no celular, perdeu o controle da direção e aí bateu naquela grade. Então, o carro capotou. Segundo informações, a polícia militar foi até o local militar rodoviária e atendeu essa ocorrência. O rapaz tinha sinais de ter consumido bebida alcoólica, confessou que estava com um amigo em um bar desde as 3 horas da tarde e ali consumiram bebidas alcoólicas e ele precisou sair com o carro. O proprietário do carro, Nico, por ter, né, dado a chave do veículo, ele responde e foi autuado em 4 artigos do Código de Trânsito Brasileiro. Um deles é entregar a chave a uma pessoa inabilitada, portanto, esse jovem não tinha carteira nacional de habilitação e ele não vai responder, porque, logicamente, ele apenas estava dirigindo o carro. E quem pega e assume toda a bronca é o dono do veículo por ter liberado a chave. Então, são 4 autuações em um único acidente e, por sorte, não teve vítima fatal e nem atentado a terceiros, o que poderia complicar ainda mais a vida deste proprietário do veículo aí, Nico. E além de tudo que você ponderou, Tomás, suponhamos que esse veículo tivesse ultrapassado esse guarda-reio, né, essa proteção da ponte. A gente estaria falando aqui de uma grande tragédia, né? Quer dizer, gente, é um lugar com fluxo alto de ciclistas, como a gente vê ali, ó, o povo da bike, né? Olha lá, Lamonier, você também pedala muito ali, né? A gente vê a quantidade de gente de bike ali, ó. Bike. Você pode reparar, você que não conhece muito bem Valadares, olha o povo lá com calção, com roupa de academia, com tênis. É um lugar utilizado para pessoa fazer atividade física. É um clima gostoso na ilha, né? Tem aquele ventinho ali que vem na margem do rio. E aí, já pensou? Pessoa pega a direção do carro. A polícia que está dizendo com sinais de embriaguez, não sou eu, não. Eu nem sei quem tá bêbado ou quem não tá, sabia, Lamonier? Graças a Deus eu não sei. Graças a Deus. Mas o motorista inabilitado eu sei, porque dá umas barbeiradas, dá pra você saber que ele não tem carteira, né? Obrigado ao Roberto Tomás. Daqui a pouquinho você tá de volta, Tomás.